É importante saber que quando tomamos a decisão de seguir ao Senhor, muitos empecilhos surgirão no caminho para tirar o nosso foco. Pessoas, circunstâncias, ambientes, muitas coisas vão vir para tirar o nosso foco e nos desviar do centro da vontade de Deus. Mas aqui Jacó, para mim, é um exemplo. Ele não se deixa intimidar. Ele mantém sua postura apesar da represália de Labão e segue firme na direção do Senhor. Convido você a assistir esse vídeo até o final porque eu tenho certeza que ele vai edificar muito a sua vida. Mas antes de continuar, convido você a inscrever-se no canal se ainda não é inscrito, clicando no botão aqui embaixo. Clique também no sininho para ativar todas as notificações e não esqueça de deixar aquele likezão que ajuda demais na divulgação. Além disso, lembre, vídeo novo todos os dias às 10 da manhã e às 5 da tarde. Lhe convido a me seguir no Instagram, @diegonascimento316, e nós vamos ficar ainda mais conectados. Amém? Então vamos lá. Ainda no capítulo 31, a partir do versículo 22, está escrito: 3 dias depois, Labão foi informado de que Jacó tinha fugido. Tomando consigo os homens de sua família, perseguiu Jacó por 7 dias e o alcançou nos montes de Gileade. Então, de noite, Deus veio em sonho a Labão, o arameu, e o advertiu: Cuidado, não diga nada a Jacó, não lhe faça promessas nem ameaças. O que nós vemos aqui? O grande Deus entra em cena. O Deus soberano, ele vai adiante de Jacó e fala com Labão, dizendo: Olhe, você só vem até aqui. Você nem promete mais nada a Jacó, nem você mais ameaça ele. O Senhor Deus, ele cuida dos seus servos. Deus cuida da sua vida. Você não pode achar que serve a Deus e que, tipo, ele não tá nem aí para você, que você é que precisa tomar conta de tudo. Não. Você tem um Deus que age, que trabalha. Perceba que Jacó, durante anos, se manteve fiel, se manteve firme, foi um trabalhador exemplar. E agora ele tomou a decisão de seguir de volta para sua terra natal, para Canaã, porque o Senhor Deus lhe havia dito que assim o fizesse. Mas Labão não queria que ele fizesse isso. Então Deus entrou e disse a Labão: Não interrompa, não atrapalhe. Deus age. Mesmo que eu e você não estejamos vendo, mesmo que eu e você não estejamos percebendo, mas o Senhor Deus está trabalhando ao nosso redor, nos fortalecendo, nos encorajando e impedindo que muitas coisas cheguem até nós. Versículo 26. Ele perguntou a Jacó: Que foi que você fez? Não só me enganou, como também raptou minhas filhas como se fossem prisioneiras de guerra. Por que você me enganou fugindo em segredo, sem avisar-me? Eu teria celebrado a sua partida com alegria e cantos, ao som dos tamborins e das harpas. Será mesmo? Labão, ele recrimina, ele repreende Jacó por ter saído sem dar tchau, sem se despedir, porque segundo ele queria fazer uma festa, uma celebração, mas nós vimos que isso não aconteceu antes. Jacó disse a ele antes que queria sair. Ele: Não, fique mais um pouco, olha, eu vou aumentar seu salário, o que é que você quer? Depois começou a invejá-lo, depois passou a odiá-los, ele e seus filhos. E agora ele diz a Jacó que ele não deveria ter feito isso, mas que deveria ter avisado porque ele queria celebrar. Labão é o tipo de pessoa em que eu e você não podemos confiar. Labão é o tipo de pessoa que não inspira confiança a ninguém, em ninguém. Há muitas pessoas ao longo da vida que vão cruzar o nosso caminho que são como ele. Mas se eu e você não tivermos um coração sensível à direção e à voz do Senhor Deus, nós não iremos perceber e vamos cair em suas armadilhas. Versículo 28. Você sequer me deixou beijar meus netos e minhas filhas para despedir-me deles. Você foi insensato. Há pessoas que sempre nos culpam. Tipo, sempre. Elas vêm até nós, tipo, em circunstâncias ou situações que não tem nem nada a ver, mas só nos acusam. Você conhece pessoas assim? Eu conheço, tipo, você faz muito tempo que viu a pessoa, mas você já sabe que ela é assim. Igual ela olha para você, já vai reclamando: Ah, porque não ligou, porque não falou, porque não apareceu, porque não fez isso, porque não fez aquilo. Sim, mas porque você também não fez. Pessoas como Labão, elas só enxergam defeito nos outros. Elas nunca olham para si mesmas. Ele olha para Jacó e ele diz: Você agiu imprudentemente. Você não devia ter feito isso, você nem tinha motivos para fazer isso. E sabe por que você fez isso, Jacó? Porque você é um insensato. A culpa sempre recaiu sobre Jacó. Labão é o tipo de pessoa que não olha para si. Versículo 29.
Tenho o poder para prejudicá-los, mas na noite passada o Deus do pai de vocês me advertiu. Cuidado, não diga nada a Jacó, não lhe faça promessas nem ameaças. Agora, se você partiu porque tinha saudade da casa de seu pai, por que roubou meus deuses? Deus, ele fala com quem quiser. O Senhor Deus é soberano. Ele falou com Labão para impedir que ele fizesse mal a Jacó. E como ele diz a Jacó, humanamente falando, aos seus olhos sim, ele tinha mais poder do que Jacó. Ele tinha seus filhos, ele tinha homens, ele tinha servos. Jacó não tinha ninguém. Jacó só tinha ele, suas mulheres e seus filhos. Mas o que seriam eles, para humanamente falando, para enfrentar a casa de Labão? Nada. Se não fosse Deus, Jacó teria sido destruído. Sabe, se não for Deus na sua vida, se não for Deus na minha vida, nós não vamos conseguir seguir em frente. Nós estamos sempre em desvantagem. Humanamente falando, nós estaremos sempre em desvantagem. Porque nós não lutamos como esse mundo luta, com malícia, com mentiras, com enganos. Não, nós lutamos com a verdade. As nossas armas são espirituais e poderosas para a destruição de fortalezas. Eu e você precisamos estar atentos ao Senhor Deus para guardar sua vontade, cumprir sua vontade, para que a presença do Senhor Deus, o Espírito Santo, tenha acesso ao nosso coração e possa nos dirigir por essa vida que é árdua, que é difícil. O Senhor Deus fala com Labão. Deus fala com quem Ele quer. Talvez você olhe a pessoas que ao seu redor possam, de alguma forma, você observar e dizer, não, Deus nunca vai ter acesso a esse coração. Eu era assim com meu pai. Eu dizia, Deus nunca vai conseguir levar meu pai a conhecer Jesus. Deus nunca vai ter acesso ao coração do meu pai porque ele é muito incrédulo. Mas o Senhor Deus, meus irmãos, ele trabalha. Ele é Senhor, ele é soberano. E o tempo é uma ferramenta poderosa em suas mãos. Versículo 31. Jacó respondeu a Labão. Tive medo, pois pensei que você tiraria suas filhas de mim à força. Quanto aos seus deuses, quem foi encontrado com eles não ficará vivo. Na presença dos nossos parentes, veja você mesmo se está aqui comigo, qualquer coisa que lhe pertença. E se estiver, leve-a de volta. Ora, Jacó não sabia que Raquel os havia roubado. De alguma forma, Labão ele intimidava Jacó. Jacó cresceu lá praticamente, viveu lá e o respeitava. Labão tinha um certo poder sobre Jacó. E o Senhor Deus queria livrá-lo disso. Os deuses ao qual ele se refere aqui, Labão, eram uma espécie de escritura, de terreno, de propriedade. Eram imagens que representavam a escritura de um terreno, a escritura de uma propriedade. E Raquel havia pego sem dizer nada a ninguém. Por isso, Labão disse, sim, se você queria ir só embora, por que é que você pegou meus deuses? Labão achava que Jacó continuava com as características de um enganador, de um usurpador, mas isso não fazia mais parte do seu caráter. Perceba que ele diz, veja você mesmo se está aqui comigo ou qualquer coisa que lhe pertença. Perceba que Jacó agora mudou, ele não trabalha mais com trapaça ou com engano. O Senhor Deus ele é poderoso para mudar nosso caráter. Talvez você não esteja ainda onde gostaria de estar. Talvez você não esteja vivendo o que gostaria de viver, mas tenho certeza que com o tempo, o Senhor Deus vai torná-lo cada vez mais parecido com Ele. Vai deixar você cada vez mais parecida com Ele. Versículo 36. Jacó ficou irado e queixou-se a Labão. Qual foi meu crime? Que pecado cometi para que você me persiga furiosamente? O contexto aqui é que Raquel escondeu os deuses, que significavam propriedades, os bens de Labão. E Jacó não sabia, Lia não sabia, ninguém sabia. E Jacó deu a Labão liberdade para vasculhar por todos os lugares e ele vasculhou. E por fim, Labão não encontrou e aí Jacó fica estressado e desabafa e fica irado, dizendo, qual é o meu crime, que pecado cometi para que você me persiga furiosamente? Jacó sabia que Labão tinha uma queixa emocional com ele. Que Labão era ganancioso, que não gostava dele, que o invejava e que o que ele pudesse fazer para prejudicá-lo, ele o faria. Não fosse o Senhor Deus, como o próprio Jacó diz, ele sairia de lá sem nada, se é que ele conseguiria sair. Que o Senhor Deus tenha misericórdia de mim e de você e nos dê um coração forte e submisso como o de Jacó. Apesar de toda a perseguição e fúria de Labão,
ele não se deixa intimidar. As pessoas ao nosso redor, elas vão tentar nos intimidar. As circunstâncias, o diabo, o contexto social, eles vão tentar nos intimidar e nos fazer não viver a vontade de Deus. Mas eu e você precisamos permanecer firmes, porque a vontade do Senhor Deus para mim e para você é exatamente essa. Amém? Se você gostou do vídeo, deixa aquele super like. Se não se inscreveu no canal ainda, inscreva-se. Compartilhe esse vídeo com o maior número possível de pessoas. Assista os nossos outros vídeos. E até a próxima. Deus abençoe.